galera, beleza? Eu sou o Robinho, bartender e dono aqui da Red Show Pub. Hoje eu trouxe um drink bem fácil pra fazer e bem gostoso até. No nível alcoólico dele deve ter uns de 1 a 10, uns 7. Ele não é tão forte, porém ele é bem gostoso. É o Screwdriver. E por que o nome Screwdriver? Screwdriver significa chave de fenda em inglês. Você deve estar se perguntando por que chave de fenda, o que tem a ver com drink? Vou explicar. Lá nos Estados Unidos, durante a lei seca, antigamente, os operários, seus trabalhos e tal, eles tomavam vodka durante o almoço deles. Legal, em vez de tomar suco, tomava vodka. E o que eles faziam? Quando eles avistavam a polícia, eles jogavam um suco de laranja dentro da vodka. E aí parecia o suco mesmo, né? Então eles passavam despercebido. Depois que eles jogavam um suco de laranja, eles mexiam com a chave de fenda. Tá aí o nome. E hoje eu vou ensinar pra vocês como que faz o screwdriver do jeito certo, beleza, galera? Primeiramente, antes de qualquer destilado que você for colocar no seu copo, você vai colocar gelo no copo primeiro. A gente vai precisar de um copo longo. Coloca gelo, bastante gelo nele pra ficar bem geladinho, bem refrescante. Tá bom. 50 ml de vodka. É um drink bem simples e rápido também. 50 de vodka. Completa no suco de laranja. E tá pronto? Não tá pronto, cara. A gente tem que completar do jeito certo, né? Então eu trouxe uma chave de fenda, já tá muito bem lavadinha, bem esterilizada. E a gente vai mexer. Tá pronto seu screwdriver. Screwdriver. Aqui, uma chave de fenda. E é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, não se esqueça, compartilha, dá um joinha e se inscreva aí no canal, porque é muito importante pra gente, beleza? Hoje eu não vou falar saúde pra vocês, porque esse drink não sou eu que vou beber, porque hoje estou dirigindo e direção e bebida não combina, beleza? Fica a dica aí pra vocês. E eu vou chamar um brother nosso aí também pra beber esse drink, só que vocês só vão ver no próximo vídeo, firmeza? Valeu, gente! Dá um corte aí. Um corte aqui?